E aí, galera, beleza? Aqui é o Rodrigo. Bom, hoje eu vou começar a fazer review semanal dos episódios do Hunter x Hunter, que estão lançando aí toda terça. Então, vamos lá. Bom, o episódio 130 já tinha sido chocante, né? Quando o Gon descobriu que o Kaito tinha morrido. Eu não sei vocês, mas eu já tinha certeza que ele tava morto. Eu sabia que aquilo dali ia dar nisso, porque mostrou o Kaito sem a cabeça no colo da Pitou, cara. Eu tinha certeza que aquilo dali era só um brinquedinho dela e eles que não tinham sacado ainda que o cara tava morto. Mesmo assim, o episódio, o final, você já sabia que o 130 ia ser foda. E realmente foi, cara, porque a Pitou já começou fazendo merda, né? Que ela queria atacar o Gon. E o episódio foi simplesmente sensacional, cara. Eu não digo só dos acontecimentos, mas eu também digo da arte, velho. A arte, o momento, sabe, a ambientação ali, você sentiu o impacto do Gon. O que o Gon sentiu, você conseguia sentir você mesmo, porque era um cara que ele tinha afeto, né? Era um cara que ele era o cara ali mais próximo do pai dele, cara. Então, foi realmente chocante tudo. Sinceramente, quando o Gon despertou o poderzinho lá de ficar adulto, eu senti um puta toque de protagonismo ali, né? Eu achei até tosco, o cara tava fazendo cosplay de Marge Simpson. Mas depois que o Killua chegou, ele até explicou lá que ele vai ter que sacrificar alguma coisa, né? Daí pronto, aí sim eu... Ah tá, não vai ser ele lá, ficar fortão e acabou. A Pitou até falou que ele, depois disso, ele ia perder o Nen dele, né? Eu não sei se vai ser verdade, eu acho que o anime acabaria se ele perdesse o Nen dele. Imagina, o Gon perdeu o golpe especial dele, sem nexo, né? Mas... E até aí tava foda, velho. Tava o Gon lá espancando a Pitou sem dó nem piedade. E aí acontece aquela cena, né, que o Gon perdeu o braço. Isso já tinha acontecido na saga do Greed Island. Mas, na verdade, foi só a mão, né, mas no Greed Island, sabe, você tinha carta, ele podia recuperar tudo. Já aí foi vida real, cara, o cara perdeu o braço, não tem como mais voltar. E ele ainda destruiu o braço no corpo da Pitou. Puta que pariu, que cena linda, velho. Sem reação, você não tem reação pra aquela cena, porque foi simplesmente lindo. O Killua quase chorando ali do lado dele. O Gon olhando pro Killua e dizendo que tá tudo bem, ele tá satisfeito. Cara, foi lindo, foi perfeito o episódio. E o 132 vai ser simplesmente sensacional, cara. Porque aquele desfecho ali do que vai acontecer com o Gon, se ele vai mesmo perder o Nen, o que ele vai sacrificar, né? O que vai acontecer, ele vai ficar mesmo sem braço. Então, cara, esse 132 é o episódio que eu mais vou esperar de todos, cara. Então é isso, né? Essa foi minha impressão do episódio 131. Escrevam aí o que vocês acharam do episódio, porque eu achei simplesmente foda. E o 132 vai ser melhor ainda. Eu quero ver o que vocês têm a dizer aí, então escreva aí, tá, galera? Eu vou responder todos os comentários e falou.